Esse momento me deixa assim extremamente feliz por estar terminando esse quadro. Mas me deixa triste, porque a gente vai deixar de vê-los durante um ano. Nosso CONAR de 2010 já está nos aquecimentos, né? Considerando esse tempinho, aí temos uma folga até segunda, e aí a gente já começa a fazer o desenho do próximo CONAR. E eu não posso deixar de agradecer a todos os presidentes das seccionais da ABRH, que compõem o Sistema Nacional, pelo apoio que vem dando à minha diretoria, à minha gestão, no sentido de colaborar. Se não fosse por essas pessoas, esse presidente, possivelmente o público seria muito menor do que a gente teria condições de ter aqui, com certeza. Esse papel, essa questão de estar espalhada no Brasil inteiro é fundamental para o sucesso do CONAR, para o sucesso da BRH e agora do Instituto Ser Humano também, que durante esses 4 dias nós tivemos a oportunidade de falar sobre desenvolvimento sustentável. Vocês vão ouvir falar muito também desse Instituto. O Instituto, ele é um braço da BRH Nacional, que compõe todo esse sistema, e é por onde que a gente vai caminhar no desenvolvimento sustentável, por onde a gente quer trilhar esse caminho. E o primeiro acordo que a gente faz é esse que vocês acabaram de ver. Quando nós conversamos, eu falei, poxa, era tudo que a gente queria. E eu conto com vocês, vocês vão estar recebendo mais dias, alguns e-mails em relação a isso, e é importante vocês conhecerem essa lei, né, e para ver como que dentro das organizações a gente pode atuar em cima disso. Certo? Eu agradeço os patrocinadores da BRH pela confiança, agradeço a vocês de coração por acreditarem na gente. Esse tempo que a gente fica, que vocês viram passar no making-off, durante esse ano inteiro, até chegar nisso aqui, né, até chegar nesse momento de já começar a construir o de 2010, e a gente fica muito feliz. Não posso deixar de agradecer o Luiz Augusto, o Luiz Edmundo, todo o comitê de criação, o conselho consultivo do CONAR, que vem nos ajudando dentro desse contexto na formatação desse congresso. E para mim, eles ficam mais ou menos chateados quando eu falo que é o melhor do mundo, né? Mas realmente a gente não fica para trás, não, gente. A gente está muito bem servido de cabeças pensantes aí que constrói, que faz acontecer dentro dessa questão nossa de gestão de pessoas. Não vou me estender mais, porque eu já estou fazendo sinal para mim. Mas eu queria deixar um convite já para o ano que vem para vocês. E dizer do fundo do coração, olha, nós tivemos muito, mas muito medo de chegar até aqui. E hoje eu estou numa felicidade enorme, porque nós cumprimos o nosso dever. E dentro da integridade que a gente queria, dentro da qualidade que a gente queria. Então, queria uma salva de palmas para a turma do comitê e do conselho e da BRH. Sistema, por esse momento de felicidade para nós. Muito obrigado. Agosto, dia 17 de agosto de 2010, estaremos aqui novamente. Abraço.